Hoje eu vou mostrar pra vocês como vocês podem estar farmando muito dinheiro com um novo bug aqui no Blox Fruit, tá, rapaziada? Mas antes de mostrar pra vocês, eu já desafio você a deixar aquele gostei aqui no vídeo, se inscrever no canal e ativar o sininho aí com o seu dedo mindinho em 10 segundos. Se você conseguir, eu vou te dar uma Game Pass. Então vamos lá, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Se você conseguiu, já comenta o seu nome aí do Roblox, comenta bastante. Quem mais comentar vai ter uma chance aí de ganhar a sua Game Pass, tá? Mas vamos lá, rapaziada. A primeira coisa que você vai precisar para fazer esse bug, tá, é entrar aqui no seu Blox Fruit. E quando você for entrar, caso você seja pirata, você tem que entrar sempre como marinheiro aqui, tá? Então, no meu caso, já vou entrar aqui, eu colocar marinheiro, tá? Entrei na equipe dos marinheiros e nesse exato momento eu sou marinheiro aqui, tá? Bom, eu sou um marinheiro, inclusive, bem fraco. Eu tô com zero ali de baldes, né? Não jogo como marinheiro, jogo como pirata. Porém, tá, esse bug vai ser pra você aí, né, que quer farmar uma grana muito boa aqui no Blox Fruit, tá, rapaziada? Bom, tô aqui como marinheiro, tá, rapaziadinha? E o que que você vai precisar fazer? Simplesmente você vai precisar ir caçar, tá? Eu vou mostrar alguns bugs, algumas formas de vocês ganhar dinheiro, tá, aqui no Blox Fruit. A primeira coisa é baús, vocês sabem muito bem, ó, já ganhei 1929. Então baús é a primeira coisa que dá pra você farmar muita grana aqui no Blox Fruit, tá, rapaziada? Então já vai pegando muito baú, tá, aqui no joguinho. Fazer missão também, tá, dá muito dinheiro aqui no Blox Fruit, vocês sabem disso, né? Óbvio, quem joga o Blox Fruit sempre sabe disso, tá? E também, rapaziada, tem códigos que tá dando dinheiro aqui no Blox Fruit. Eu postei ontem um vídeo no canal, inclusive, mostrando pra vocês aí esses códigos pra vocês poderem estar farmando e ganhando dinheiro aqui no Blox Fruit. Então, se você não pegou ainda, não sabe do que eu tô falando, vai assistir o vídeo que tá aí no canal, tá, rapaziada? Aqui tá muito insano e lá eu mostro todos os códigos aí de você conseguir estar ganhando dinheiro aqui no Blox Fruit, tá, rapaziadinha? Então vai lá, aproveita, tá certo? Mas bom, não é códigos hoje, realmente é um novo bug aí do Blox Fruit que dá pra você fazer, uma nova técnica pra você ficar muito rico aqui no jogo, rapaziada. Cara, aproveita, tá? É muito bom isso aqui, tá? Mas vamos lá, vamos focar na ideia do vídeo, que é esse bug, tá? Bom, primeira coisa que você vai precisar fazer é ir na sua ilha principal aí do jogo, né? Na ilha normal do jogo, na ilha lá inicial, dependendo se seja pirata ou marinheiro. No caso, você vai ter que ir pra ilha do marinheiro, né? Que é a primeira ilha. Então, vamos lá, vamos pegar aqui... Eita, eu tô no lado errado. Então, vamos aqui, ó, vamos pegar nosso barquinho e vamos lá na ilha dos marinheiros, né? No caso, já que a gente agora é marinheiro, tá, rapaziada? E, cara, isso aqui é muito, mas muito bom, rapaziada. Então, vocês vão farmar muito dinheiro aqui no Blox Fruit agora com essa estratégia, tá? Mas já tinha, que estratégia é essa que eu vou precisar fazer? Que bug é esse? Bom, além de você ganhar dinheiro aqui no Blox Fruit farmando, né, com baús, matando players, enfim, tá... farmando também aí no Blox Fruit com códigos, ou fazendo missões, ou pegando baús. Tem uma nova forma de você pegar, né, que eu acho que ninguém percebeu ainda, que você, mesmo sendo pirata, você pode entrar como marinheiro aqui no jogo, tá? E aí, simplesmente, você vai caçar os piratas, tá? Você vai começar a caçar os piratas aqui. Então, a gente vai na ilha inicial do Blox Fruit, porque tem vai ter alguns cartazes, tá, que vai mostrar quem tá sendo procurado, tá? E aí, basicamente, é isso. Quem tiver sendo procurado, a gente vai estar caçando eles, tá? Mas, ó, rapaziadinha, aproveitando enquanto eu tô indo lá na ilha pra gente encontrar esse pessoal, tá, que tá sendo procurado, vai aqui no comentário fixado do vídeo agora, tá? E aqui no comentário fixado vai ter, ó, ganhe Robux aqui. Então, só você clicar nesse link se você quer aprender, né? Se você quer ganhar Robux de graça, só clicar nesse linkzinho pra você ganhar aquele Robuxão gratuito aqui no Roblox, pra você comprar o que você quiser no Blox Fruit, tá? Então, só aí no comentário fixado aqui agora pra você poder estar ganhando, tá certo? E bom, vamos continuar, vamos lá na ilha, né? Eu acho que é aquela ilha ali. É essa aqui? Deixa eu procurar essa ilha aqui. Ela é bem ela mesmo, a ilha do marinheiro. Como eu tô no CIA 1, vai ser aqui. CIA 2, cada CIA tem o seu local. Então, aí vocês vão procurando de acordo com o local, tá, rapaziada? Mas vamos lá, vamos chegar aqui e eu vou mostrar pra vocês o que vocês devem fazer, tá? Bom, chegamos aqui na iniciante do marinheiro, tá? O que que a gente vai precisar fazer, tá? Vou pregar esses baúzinhos aqui, óbvio, né, que é interessante. E aqui, logo de cara, vocês já vão se deparar com isso aqui, olha só. Procurado, tá? Esse aqui, ó, morto ou vivo, né? Então a gente tem que procurar ele. A gente vai ganhar 5.488 reais, tá? Já esse aqui, a recompensa dele é 31. Esse aqui é mais barato, tá, rapaziada? Esse é, são dois piratas. Então, se a gente clicar aqui, ó, em cima dele, deixa eu ver se vai.
Aqui, no caso, no dele não tá indo, eu acho que deve ter deslogado já do servidor. Mas enfim, a gente tem que encontrar esses caras, né, aqui do jogo, tá certo? E aí a gente tem que matar eles, né? Então eu tenho que encontrar aqui o Nathan, Neil Jonathan, que tá no servidor. Tá, eu tenho que encontrar o Nathan, é o mesmo novo. E tem o Vandik K.O., né, que aí é pra gente encontrar aqui no Blocks Fruit. E aí, a gente matando eles, a gente vai ganhar essas recompensas, tá, rapaziada? Cara, aqui, ó, tem mais outro aqui, tá? É o mesmo menino. Cara, esse menino tá sendo procurado com força, né, rapaziada? E, mas ele é bem baixa a recompensa dele, né? Então, vocês podem ver que a recompensa dos outros são mais altas aqui, né? No caso, a do Vandik. Ele tá custando 5 mil. Então, é basicamente isso, rapaziada. Vocês vão procurar o pessoal que tá... aqui farmando, que tá jogando, tá, o Vox, vocês vão entrar como marinheiro e vai simplesmente matar essa galera aí pra você farmar muito dinheiro. Dá pra falar, cara, 5 mil ali só matando um carinha, você dá pra farmar bastante, tá? E aí entra como marinheiro e aproveita, tá, rapaziada? Além disso, você pode estar matando NPC, você pode farmar com código, enfim, você pode continuar farmando aqui no Blox Fruit dessas outras formas, tá? Mas essa é a ideia que eu trago pra vocês aí. É uma nova estratégia que tá muita gente usando já pra farmar bastante aqui no Blox Fruit, tá? E aí você pode farmar também aqui no jogo dessa forma, tá, rapaziadinha? E cara, aproveita, é bom que você treina seu PVP e você vai bater de frente com esses caras aqui, vai buscar eles. No caso, eu não tô conseguindo clicar neles, né, pra ir atrás deles, né, que eu acho que normalmente aparece a bússolazinha, vai indicar onde ele vai estar. Porém, porque o pessoal acho que deslogou já do servidor e não tá atualizando, né, ó, pelo visto, realmente já saiu do servidor e não tá atualizando. Então é bom sempre ficar ligado aqui pra atualizar, né? Normalmente dá pra clicar ali e aí ele vai mostrar, tá, rapaziada? Então, gente, espero que vocês tenham gostado dessa dica. Se você gostou, não esquece de deixar o gostei, que é muito importante. Se inscreve no canal se não for inscrito ainda, que é muito importante também. Vamos lá, arruma 2 milhões de inscritos aí, rapaziada. Vamos se inscrever, tá? Vamos compartilhar pra todo mundo, tá certo? E ó, não esquece também de ver lá os outros vídeos no canal, tá? Pra você poder estar chegando e simplesmente tá aí aprendendo os códigos, né? Você gostaria de mudar sua equipe para pirata, para seu... vou voltar para meus piratas aqui, né? Que eu, bem que eu queria mesmo. E é isso, rapaziada. Eu não sei se no pirata tem como você caçar os marinheiros aqui. Eu acho que não, rapaziada. Eu acho que não tem como procurar, não. Por isso que... provavelmente não. Nem quadros tem aqui, ó, de procurado. Enfim, você tem que entrar realmente como marinheiro lá pra poder funcionar, tá, rapaziadazinha? Então, gente, basicamente é isso, tá? Aproveita, vai farmando aí, ó. Cara, vocês viram que matando um carinha ali, você ganha já 5 mil. Se você entrar no servidor que tiver mais voltado, você vai ganhar muito dinheiro aí aplicando essa estratégia. Vai farmar bastante aqui no Blox Fruit e vai juntar dinheiro pra você virar suas frutas e comprar o que você quiser aqui no jogo. Além de você ficar fazendo missões aí que você consegue fazer pra comprar aí suas frutas, comprar o que você quiser, tá? Olha o carinha aqui, ó. E aí, meu parceiro, como é que vai vir? Realmente, ele morreu, não dá pra matar, não. Pô, velho. Mas é isso, rapaziada. Aquele abraço, valeu, falou e fui!